E aí galera, tudo bem com vocês? Já saiu aí o primeiro episódio da quarta temporada de Demon Slayer, iniciando o arco do treinamento dos Hashiras. E hoje galera, agora eu vou falar para vocês detalhadamente, vamos deixar nos comentários e também vamos deixar aí no grupo, nos grupos do WhatsApp do canal do Buck, todos os locais que já está disponível o primeiro episódio. Tem locais aí que são pagos com uma Crunchyroll e tem locais que são gratuitos. E lembrando, esses aplicativos eu testei todos eles em Android. Então assim, muitas pessoas estão falando, ah Buck, não tá passando o que você falou, é clickbait, é isso, é aquilo. Galera, fica até o final do vídeo para vocês entenderem, porque não adianta nada você olhar o vídeo, clicar no vídeo e aí procurar na descrição o link ou ver aí, ficar procurando os comentários. Não, você tem que assistir o vídeo todo. Então eu já peço para vocês deixar o likezão e ficar até o final do vídeo, porque eu já vou iniciar falando para vocês aí dos aplicativos e também dos sites. Então iniciando, a Crunchyroll, galera, é a retentora oficial do anime aqui no Brasil, que transmite imediatamente, digamos que a primeira plataforma que traz aí o anime aqui pro Brasil. Vai ser todo domingo aí, durante aproximadamente 2 meses, porque serão 8 episódios. Como tivemos um episódio hoje, faltando 7 episódios agora. E é todo domingo às 15h45 da tarde. Após esse horário, após as 18 horas, vai estar nesses outros locais, outros aplicativos e outros sites que eu vou passar agora para vocês. Então vamos lá. Continuando com X Animes, Homura Animes, também que foi o último que eu testei agora e tá muito bom, Anime TV, Animes Brasil, Tomato e Giganima. Sites: Crunchyroll, Subanimes, Animesonline.site, Animes Brasil e o último, Animes Online VIP. Galera, eu vou trazer uma review aí do episódio 1 e também a sinopse do episódio 2 de Kimetsu no Yaiba para todos vocês. Então vocês que não é inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhuma novidade. E esse episódio, galera, ele foi perfeito, perfeito, perfeito aí. Aproximadamente 48 minutos tivemos de Demon Slayer dessa quarta temporada. E outra questão que muitas pessoas falaram aqui, falando que é a quinta temporada, é porque essas pessoas assistiram pela Netflix. A Netflix tem a tendência de cagar nas coisas, digamos assim. A primeira temporada, galera, foi finalizando aí a luta com o Rui, a lua inferior de número 5. Que Tanjiro e seus amigos estavam prestes a entrar no trem infinito. E a primeira temporada foi ali. A segunda temporada, ela foi dividida em 2 arcos, 2 split-kuro. O primeiro arco foi aí do trem infinito, o segundo do distrito do entretenimento. A terceira temporada ela é só aí o arco da Vila dos Ferreiros. E a quarta temporada ela é o arco do treinamento dos Hashiras, que iniciou hoje e o episódio está perfeito, perfeito, perfeito. Então no vídeo de hoje foi mais especificamente para trazer esses locais para vocês. Repetindo, eu vou deixar, galera, se você conseguir anotar aí, conseguiram pesquisar, tranquilo. Se vocês têm uma certa dificuldade, ou que seja, eu peço para vocês, na descrição aí desse vídeo, eu vou deixar o meu grupo oficial do canal do Buck. Temos 3 grupos lá, você pode falar sobre animes, fazer amigos e também divulgar o seu conteúdo aqui do YouTube. E lá também temos mais de 15 ADMs nesses 3 grupos para atender a todos vocês. Eu vou disponibilizar lá para esses grupos e esses ADMs essa lista que eu tenho para eles passarem para todos vocês, onde assistir a quarta temporada de Demon Slayer completa. Buck, eu não consigo entrar no grupo do WhatsApp, tá muito cheio, que acontece muito. Então vou pedir para os inscritos do canal deixar aí nos comentários todos esses sites e aplicativos. Mas eu não tenho certeza se vai ficar por muito tempo, então já fiquem cientes sobre isso. Beleza, galera? Então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês tenham gostado. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau, galera.